para você ligado na Globo, uma quarta-feira daquelas, direto do estádio do Morumbi. O Caio Ribeiro, o Júnior vão comentar o jogo com a gente. O São Paulo está escalado e vem pro jogo. Mais uma bola para frente. Acho que o juiz está dando só arremesso lateral. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Perdeu a bola. Deu certo a jogada. A posição dele é boa. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Calu. Araújo viu e abre para ele. Diego Costa. Agora é escanteio. Bola perigosa! Gol do Botafogo! Na cara do goleiro, não desperdiça a oportunidade. 1 a 0. Resta agora a consequência. Como é que esse time vai se comportar depois de levar o gol? Tocou a bola para fora, arremessou lateral. Pepe recupera a bola. Diego Costa. Bola esticada. Diego Costa. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Araújo faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. E o juiz agora marca a falta. Vai ter que dar uma estilingada nela. Leandro Damião. Boa bola. Limpou. Bateu. Gol!
empata o jogo. E agora sim, o árbitro apita o fim do primeiro tempo. A avaliação do primeiro tempo, Caio, continua de bom jogo, deu uma caída, tá tudo a contento pro comentarista? Acho que os últimos 5, 10 minutos caiu um pouquinho, mas eu gostei ainda do primeiro tempo. As duas equipes tentando se impor, criar chances de gol, um para cada lado, mas acho que o resultado de empate é justo pelo que as duas equipes fizeram nesses 45 minutos iniciais. Bola em jogo para você ligado na Globo, começa o segundo tempo. Calu. Foi boa a bola, hein? Vai se mexendo, vai buscando espaço, tem que encarar a marcação. Ameaçou dar uma xingadinha ali. Fábio Maia. Olha o toque de cabeça. Gol do Botafogo! Foi de cabeça pro fundo do gol! Agora ele não perdeu o gol. Agora ele testou bem. Agora é manter essa posse de bola e tentar controlar o jogo e aumentar o placar. Chega bem de ladrão ali. Calu vai levando o time para o campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Aí a saída foi boa. Chegou a bola lá no meio de campo. Mas não está fácil para sair jogando, não. Araújo. Fica com o arremesso lateral. Foi boa a bola, hein? Agora fica o arremesso lateral. Lá vem bola para dentro da grande área. Afasta, joga para longe. Calu. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Faz ligação direta lá com o campo de ataque. Alisson toca a bola à frente. Olha que boa a bola! Pro gol! E foi derrubado. Afasta o perigo. Dá o bote. Toma a bola. Muito bem.
Diego Costa. Wellington. Outra bola lançada. Pablo Maia. Pensa, estica a bola. Cruzamento para a área. Afastou no primeiro lance. E ganha o arremesso lateral. Perdeu a bola. O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Torcida gostou da vontade ali na hora da dividida. Mais uma bola esticada. Opta por um passe mais longo, não ligação direta, mas um passe mais longo. Mais uma bola esticada. São Paulo! Aí o árbitro apita, fim de jogo. Agora é hora do segue o jogo. Gustavo Vila.
Nós estamos de volta com imagens já dos jogadores se preparando para o campo. Tem o jogo limpo, tem o bom e velho fair play, mas tem naturalmente a competição. É o que a gente vai acompanhar. Quase tudo pronto para a bola rolar. Bola está em jogo para você ligado na Globo. É jogo para você acompanhar com muita atenção. Interessante saber como é que vai se comportar nesse jogo. Luciano, na hora do passe, foi infeliz. Faz a falta, depois olha para o céu. Pede a justiça divina para que o juiz não marque a falta. Não tem como, né, não marcar. Opa! Tem ele de novo. É para chegar e cruzar ou vai encarar a marcação. Arrumou, pegou firme na bola! Sai, vai ganhar uma cabeça lateral. Afasta, joga para longe. E aí na base do lançamento. Luan. Vai na base do lançamento. Luan. Faz a bola esticada. Luciano. Foi boa a bola, hein? Caio, outra vez com a possibilidade do cruzamento na área. Cobra curtinho. Conseguiu levar para o fundo. O toque para o gol! Fez o que deu para fazer no momento. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vai ter que começar tudo de novo. Marcos Paulo, chega bem de ladrão ali. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Franco. Agora é cuidado com o contra-ataque. Caio, deu bem e o juiz pega a falta. Usou habilidade, tocou, boa bola. Bola lá para dentro da área. Tira, joga para longe. Cruzamento feito. Foi falta. O juiz para e marca. Futebol na Globo, aqui é emoção. Minutos. Daqui a pouco show do intervalo. Calu faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Isolou. Gingo cruzou. Mas não tá fácil para sair jogando, não. Mais uma bola esticada. Boa bola. Caio. E o árbitro apita o fim da primeira etapa. Sem muitas emoções. Os números aqui dão 9 finalizações. Mas a maioria delas para fora.
duas defesas apenas feitas pelos goleiros e o primeiro tempo termina 0 a 0. Segundo tempo está em jogo, bola em jogo para você, ligada, ligada na Globo, começa a etapa final. E agora o juiz está marcando e parando o jogo, houve falta. Afasta o perigo. Olha a boa arrancada. Wellington. Pablo Maia. Marcos Paulo. Rodrigo Nestor. Vai levando o time para o campo de ataque. Tenta mais uma vez, uma bola esticada. Cruzamento feito. Fica viva a bola. Calu. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Prendeu, belo drible. Deu uma gingada linda ali pra cima. Foi boa a bola, hein? Pablo Maia. Diego Costa. Franco. Rodrigo Nestor. Abre. Bem na esquerda. Calu. Caleri. Boa bola. Caio. Olha pra área. Limpou por dentro. Olha o gol. É muito legal você sair com ela no chão, você procurar ter organização defensiva, mas eu acho que está faltando às vezes aos jogadores de todas as equipes um pouco da percepção que tem horas que não é problema nenhum chutar feio. Lógico. Se der para jogar bonito, perfeito. Mas se tiver apertado, quebra essa bola lá na frente e reorganiza. Tem saído muitos gols por erros justamente nessa saída de bola. Faz o cruzamento para a área. Wellington, outra bola lançada. Fez um lançamento ali para a briga. Chega com perigo. Leandro Damião. Olha para a área. Aí já não conseguiu botar velocidade. E o erro de novo. Toca a bola à frente. Vai para a jogada, de fundo. Usou habilidade, tocou, boa bola, bola perigosa, posição é boa! Teve uma ótima oportunidade. Não vou dizer que foi um gol perdido, mas foi uma grande chance para fazer o gol. Wellington busca no meio, faz um lançamento longo. Luan. Rodrigo Nestor. Boa bola. Mais uma bola esticada. Caleri. Pega mal e sabe que a chance era boa. E é uma bola que dá para pegar. O torcedor sabe e o cara que chutou também sabe, né, Charles? Que dava para pegar mais em cheio nela. Ele fica ali preocupado porque ele poderia ter tido um pouquinho mais de calma, Kleber, para posicionar o corpo melhor. Perde porque não teve um pouquinho de capricho.
Nós estamos de volta com imagens já dos jogadores se preparando para o campo. Tem o jogo limpo, tem o bom e velho fair play, mas tem naturalmente a competição. É o que a gente vai acompanhar. Quase tudo pronto. Olha que boa a bola! Gol do Botafogo! E vai pro fundo do gol! Dá uma certa tranquilidade, naturalmente. Você faz um gol antes dos 10 minutos. Dá uma quebrada no que pensou o técnico do outro time. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Pega a bola e vai para cima, no jeitão dele. Fica com espaço. Matheus Fernandes não foi. Foi falta. De cabeça! Cabeçada para fora! Busca no meio, faz um lançamento longo. Usou habilidade, tocou boa bola. Ok. Olha para a área. O juiz já tinha dado a posição de impedimento.
Faz a bola esticada. Ganha o arremesso lateral. Vai para a jogada, de fundo. Foi boa a bola, hein? Ela foi desviada, é escanteio. Afastou no primeiro lance. Gingo olhou para a área. Boa bola. Gingo teve desvio. Mais uma bola esticada. Vai levando o time para o campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Fez o cruzamento. O corte foi feito. Sorriso, sorriso. Vai na base do lançamento. Leandro Damião. Foi boa a bola, hein? Faz o corte. O goleiro tem pressa. Sai na velocidade. Sorriso. Matheus Fernandes. Deu certo a jogada. A posição dele é boa. O juiz apita aí no final do primeiro tempo. Aqui, fim de primeiro tempo. 1 a 0. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Juninho Capixaba para Xedes. Mais uma bola para frente. Juninho Capixaba. O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão para frente. Você pode escolher. Se ele chegar e dar o tapa, fica perigoso. Conseguiu! Calu. Leandro Damião. Vai na base do lançamento. Saiu. Vai ganhar uma cabeça lateral. Sorriso. Outra bola lançada. O
Bola esticada. Toca a bola à frente. Sorriso. Outra vez com a possibilidade do cruzamento na área. Chega bem de ladrão ali. Bola foi desviada para a linha de lado. Bola esticada. E aí na base do lançamento. Foi boa a bola, hein? Dá para bater no gol. Chega com... Perdeu a paciência ali, perdeu a bola e fez a falta. Por que o árbitro não gostou? Ele não gostou dele. Cabeçada! Outra chegada, bola na área, cabeçada perigosa. Recebe Matheus. Faz o passe mais longo. Foi bom o passe. Dá uma disparada. Dá chance do gol. Praxedes. Livra o time de mais uma. Usou a habilidade. Chegou perigosamente. Gol do Botafogo! Hoje não, hoje sim, chicotei e faço o gol. Não vou falar que é estranho, vou falar que é bonito o gol. Muito, muito bonito pela situação que a escolha que ele fez foi muito mais rápida do que todos os defensores que estavam do lado dele. Alteração feita. O cansaço mental que deve bater nessa hora, né? Pô, o cara desaba, né? Fala, não é possível. Gol de novo. É uma provação mesmo, né? Deu uma cochilada, perdeu a bola. E foi derrubado. Cada vez mais fico impressionado no futebol como um lance é suficiente para que um grupo enorme de pessoas valentes e corajosas entrem em cena. Olha o toque de cabeça. Gol do Bragantino! Testa firme, tira do goleiro, pro fundo do gol! Que golaço, hein? Que golaço. Cometeu a falta. Léo. Abre. Bem na esquerda. Praxedes. Foi boa a bola, hein? Vitinho. Dá uma gingada, vai pro fundo.
Leandro Damião. Agora o árbitro apita, fim de jogo. Consegue uma vitória com uma grande exibição. Assim, grande exibição. É um resultado para comemorar e uma exibição para comemorar. Muito bem, terminou então a noite de quarta-feira. Amanhã o Globo Esporte vai acompanhar todos os lances desta quarta-feira de futebol. Hoje no Jornal da Globo também você vai ter Futebol na Globo. Aqui é emoção.